Olá boa tarde, estamos de volta com o governo agora. O presidente Jair bolsonaro já chegou à Nova Delhi para a primeira visita oficial à Índia. Saiba mais na reportagem da nossa enviada especial Vanessa Casalino. O presidente desembarcou na base aérea de Palan, que fica aqui perto de Nova Delhi, por volta de 3 da tarde, 6 e meia da manhã, horário de Brasília. O presidente assistiu a uma apresentação de dança e 40 minutos depois chegou ao hotel onde está hospedado e foi recebido com flores. Amanhã o presidente tem uma agenda intensa aqui na capital, incluindo um almoço com o primeiro-ministro Narendra Modi. O foco principal das tratativas é a bioenergia. Se eles, por exemplo, né, agregarem mais etanol na gasolina, é, o açúcar se equilibra no mundo. Aí isso é interesse nosso. É deles também. O ministro de Minas e Energia chegou antes do presidente e já avançou nas negociações. Bento Albuquerque destaca que as pautas comerciais Brasil-Índia são complementares, com boas oportunidades. O Brasil é a nona economia do mundo. A Índia quinta economia. Nós temos complementariedades imensas no setor de energia e a mineração que nós já exportamos, principalmente ouro aqui para a Índia, e podemos aumentar muito isso dentro dessa cooperação. No fim da tarde, o presidente fez uma visita ao maior templo hindu do mundo, o Akshardham. E aqui no Brasil, o presidente em exercício, Hamilton Mourão, assinou o decreto que permite a militares da reserva atuarem no serviço público. Os detalhes nós vamos saber ao vivo com a Daniele Popov. Oi, Dani, boa tarde para você. Oi, Roberto, boa tarde para você, boa tarde a todos. É isso mesmo. O presidente em exercício, Hamilton Mourão, ele já saiu aqui do Palácio do Planalto, viajou para São Paulo, onde visita, no fim da tarde, uma emissora de televisão. Antes, aqui em Brasília, ao falar com jornalistas, ele comentou sobre esse decreto né, que permite a contratação de militares inativos para o serviço público. O texto desse decreto ele foi assinado por Mourão ontem e já foi ah, publicado numa edição extra do Diário Oficial. Da União. Morão explicou que o militar que quiser trabalhar né, em atividades civis, esse, esse trabalho será feito de forma voluntária. Vamos ouvi-lo. Existe um decreto genérico, genérico né, que permite que os militares da reserva sejam convocados para atividades civis, né, por um prazo determinado. Então, tem uma série ali de, de, de quesitos. Né? Então, o cara pode ser convocado desde para pregar prego em parede até para auxiliar. Na questão do INSS. Está aberto o voluntariado. Pode parecer que ninguém queira, eles não são obrigados. O camarada vai lá, se inscreve né? e aí é analisado lá o currículo dele e ele é convocado. E nós ficamos por aqui. Nos vemos na próxima edição. Até lá!